E aí, pessoal, beleza? Vamos para a fase 21 agora. Vamos lá. Droga. Ah, velho, que saco. Ah, velho, vai tomar no cu. Porra, difícil. Thank you.
Foi. Difícil. Bem difícil. Beleza, então. Próximo vídeo a gente vai para a fase 22. Valeu por ter assistido e até a próxima.